Conferência Atitude Brasil 2020 online, recomeços. Nós vamos estar falando sobre recomeço em tudo quanto é área da vida, emoções, relacionamentos, trabalho, dinheiro, alvos, sonhos, vida espiritual, ministério, tudo. Eu estou com 23 preletores brasileiros e internacionais do mais alto gabarito. Só que eles não vão pregar nessa conferência 40 minutos, 50 minutos cada um. É uma conferência no estilo TED Talk. Como é que funciona isso? São curtas palavras e densas sobre um tema que o palestrante domina. Então, você vai ver o Paulo Vieira, o Thiago Brunet, o Luciano Subirá, o Joel Comiskey, o Josué Gonçalves, o Douglas Gonçalves, o André Valadão, o Abe Uber, quem mais, gente? É tanta gente. O Lucinho, o Luiz Hermínio. Você vai ver essa turma toda falando em torno de 18 minutos cada um. Só flechada. Pou! Na sua vida. Falando sobre temas que dominam. Reino de Deus, honra, questão financeira, sonhos, organização, planejamento, discipulado. Gente, Paulo Vieira, por exemplo, um coach que todo mundo conhece, né? Então, você, Lucinho, falando sobre juventude, falando sobre sonhos, você conhece. Quer dizer, o William Douglas vai estar com a gente. Gente, feras de várias áreas, 23 preletores. E eu queria te dizer, se não fez a sua inscrição, faça agora. Vá no site da igreja, vá no aplicativo e faça agora a sua inscrição. Por favor, pessoal, vai aí no YouTube, escreve aí o local de inscrição para eles aí, para lembrar o pessoal, tá bom? Escreve aí para o pessoal, para eles verem onde é que está. Tem que escrever no meu YouTube e no YouTube da igreja. Gente, então está dado o recado. 20 de junho, começa às 9 da manhã e vai até às 18 horas. Separe esse dia. A vantagem é que você vai estar em casa, então você pode ir ali pegar uma pipoquinha, ó, comendo pipoquinha, almoçar assistindo. Então, você pode ter uma rotina de alimentação, de ir no banheiro a hora que você quiser, tranquilo e assistindo. Essa é uma grande vantagem. Agora, você tem que sentar e assistir, que essa conferência vai ser demais. Eu vou ficar o dia inteiro participando da conferência. Eu poderia colocar um monte de gente para dirigir e eu ficar longe. Não vou, não. Vou ficar aqui o tempo inteiro. Por quê? Porque eu não vou perder isso. É demais. Eu vou aprender demais nesse dia, tá bom? Então, estamos juntos aí. Bem, estamos vivendo um tempo de gente guardada dentro de casa. Estamos muito receosos de sair de casa, porque as autoridades do nosso estado, das nossas cidades, têm declarado números, muitos deles são questionáveis. Algumas avaliações estão sendo feitas, mas, com certeza, muita gente morrendo. E nós estamos muito, muito tristes com isso. Hoje eu tenho a despedida de uma rainha de Jesus, uma discípula de Jesus, uma princesa do Senhor. A irmã Nilceia foi para Jesus ontem, vítima do Covid. Uma mulher de Deus que amava cantar e trabalhar nessa igreja, sempre fiel, e ela voltou para o lugar que é dela, a casa do Pai. Mas a gente sente a saudade, eu peço a oração de todos pela família do irmão Secone, tão querido que já partiu para Jesus. Também a família agora Ximenes está chorando e a gente sente muito. São três irmãos que foram para o Senhor Jesus, membros da nossa igreja, fora os irmãos ligados, né? Pessoas ligadas a membros da igreja. Então, vamos orar para que esse mal saia da nossa nação. E eu queria dizer para você que, nesse momento, um problema grande que está acontecendo são os relacionamentos. As pessoas estão mais tempo juntas e isso está gerando muita crise. Aumentou o número de agressão entre marido e mulher. Aumentou a agressão com criança.
aumentou gente, o número de pessoas fazendo denúncias no Disque 100, se não me engano, que é o número do governo federal para qualquer tipo de violência no lar, com a criança, com o idoso, com o portador de alguma deficiência e com a mulher. Aumentou o número. Então, os relacionamentos estão prejudicados. E, com base nisso, eu quero hoje falar sobre o tema aprenda a se relacionar com as pessoas. Aprenda a se relacionar com as pessoas. Nós temos visto casais que se amam se divorciando. Eles se amam, mas estão se divorciando. Eles não estão conseguindo ficar juntos, não. Por muitas vezes, apesar dos sentimentos nobres, a gente não consegue ficar junto. Às vezes, o filho ama o pai, mas eles não conseguem dialogar. É um negócio desgraçado. É um negócio do mal. E aí você me pergunta, pastor, o que fazer? Eu tenho um texto que te responde isso. Abra sua Bíblia em 1 Samuel, capítulo 25. Nós vamos ler a partir do verso 2. 1 Samuel 25, a partir do verso 2. Davi, Nabal, Abigail. Olha o que acontece aqui. Depois Davi foi para o deserto de Maom. Certo homem de Maom, que tinha seus bens na cidade do Carmelo, era muito rico. Possuía 1.000 cabras, 3.000 ovelhas, as quais estavam sendo tosqueadas em Carmelo. Seu nome era Nabal e o nome da sua mulher era Abigail, mulher inteligente e bonita. Mas seu marido, descendente de Caleb, era rude e mau. No deserto, Davi ficou sabendo que Nabal estava tosqueando as ovelhas. Por isso enviou 10 rapazes, dizendo-lhes, levem minha mensagem a Nabal em Carmelo e cumprimentem-no em meu nome. Digam-lhe, longa vida para o Senhor, muita paz para o Senhor e sua família e muita prosperidade para tudo que é seu. Sei que você está tosqueando suas ovelhas. Quando seus pastores estavam conosco, nós não os maltratamos. E durante todo o tempo em que estiveram no Carmelo, não se perdeu nada que fosse deles. Pergunte a eles e eles lhe dirão. Por isso, seja favorável, pois estamos vindo em época de festa. Por favor, dê a nós, seus servos, e a seu filho Davi, o que puder. E os rapazes foram e deram a Nabal essa mensagem em nome de Davi. E ficaram esperando. Nabal respondeu então aos servos de Davi. Quem é Davi? Quem é esse filho de Jessé? Hoje em dia, muitos servos estão fugindo de seus senhores. Por que deveria eu pegar meu pão e minha água e a carne do gado que abati para meus tosqueadores e dá-los a homens que vêm, não se sabe de onde? Então, os mensageiros de Davi voltaram e lhe relataram cada uma dessas palavras. Davi ordenou a seus homens, ponham suas espadas na cintura. Assim eles fizeram, e também Davi. Cerca de 400 homens acompanharam Davi, enquanto 200 permaneceram com a bagagem. Um dos servos disse a Abigail, mulher de Nabal, do deserto Davi enviou mensageiros para saudar o nosso Senhor, mas ele os insultou. No entanto, aqueles homens foram bons para conosco, não nos maltrataram, e durante todo o tempo em que estivemos com eles nos campos, nada perdemos. Dia e noite eles eram como um muro ao nosso redor, durante todo o tempo em que estivemos com eles cuidando de nossas ovelhas. Agora, leve isso em consideração e veja o que a senhora pode fazer, pois a destruição paira sobre o nosso Senhor e sobre toda a sua família. Ele é um homem tão mau que ninguém consegue conversar com ele. Imediatamente Abigail pegou 200 pães, 200 vasilhas de couro cheia de vinho, 5 ovelhas preparadas, 5 medidas de grão tostados, 100 bolos de uvas e passas e 200 bolos de figos prensados e carregou em jumentos e disse a seus servos, vocês vão na frente e eu os seguirei. Ela, porém, nada disse a Nabal, seu marido. Enquanto ela ia montada no jumento, encoberta pela montanha, Davi e seus soldados estavam descendo em direção, e ela os encontrou. Davi tinha dito, de nada adiantou proteger os bens daquele homem no deserto, para que nada se perdesse. Ele me pagou o bem com o mal, que Deus o
castigue Davi e o faça com muita severidade, caso até de manhã eu deixe vivo um só do sexo masculino de todos os que pertencem a Nabal. Quando Abigail viu Davi, desceu depressa do jumento e prostrou-se perante Davi, rosto em terra. Ela caiu aos seus pés e disse: meu senhor, a culpa é toda minha. Por favor, permite que tua serva te fale. Ouve o que ela tem a dizer. Meu senhor, não te deis atenção àquele homem mau, Nabal. Ele é insensato, conforme o significado do seu nome. E a insensatez o acompanha. Contudo, eu, tua serva, não vi os rapazes que meu senhor enviou. Dá uma olhada nisso. Davi cuidou do rebanho de um homem chamado Nabal. Era muito comum ter invasões, ter exércitos inimigos, ter ladrões e ter feras do campo que tomassem as ovelhas, o rebanho de uma pessoa. Davi e seus homens, são cerca de 600 homens, protegem o rebanho de Nabal. Chegou a época de tosquear as ovelhas, tirar a lã, aquilo gerava dinheiro. E era um momento de muita alegria. E aí o que acontece? Davi manda alguns homens saudar Nabal e dizer: Nabal, Deus seja contigo, Deus te abençoe, como você está, tudo bem? Nabal, a gente protegeu o teu rebanho durante um tempo, o que você pode mandar para a gente? Você pode mandar alguma coisa para a gente, como é de costume, para quem protege o rebanho de uma pessoa? Você tem alguma coisa que você pode mandar para a gente? Davi, todo educado, manda um recado. O Nabal, rico, diz o texto, cheio de ovelhas, cheio de cabra, cheio de um monte de coisa, ele manda um recado para Davi. Quem é Davi? Quem é Davi? Quero nem saber, vou mandar é nada. Se proteger, o problema é dele, que se dane. Os rapazes levam a informação e dão para Davi. Davi fica indignado e fala: pega a espada, que hoje não vai sobrar uma viva alma do sexo masculino em toda a equipe, em toda a família desse Nabal, esse maldito. Davi vai furioso, mas um servo de Nabal fala com Abigail, a mulher de Nabal, e fala para ela: Abigail, me desculpa, mas o meu chefe é insensato, ele é um tolo. O Davi protegeu a gente e a gente não perdeu uma ovelha. Ninguém roubou uma ovelha da gente, nenhuma fera do campo comeu uma ovelha da gente. O nosso rebanho só cresceu, não diminuiu nada por causa de Davi. Os homens dele foram tão preciosos. Agora eles vieram aqui falar se podia mandar alguma coisa para eles, como é a tradição. E sabe o que o meu chefe fez, Abigail, dona Abigail? Falou para eles que não ia mandar nada, que o diabo que os carregue. Dona Abigail, se a senhora não fizer nada, vai todo mundo morrer, tá? Porque o Davi não vai levar esse insulto, não. É muita falta de respeito. Abigail prepara um monte de bolo de figo, bolo de nozes, bolo de isso, bolo daquilo. Pega uns animais, prepara aquele negócio tal, e ó, vai em direção a Davi. Davi já está vindo com 400 homens. Abigail se prostra aos pés dele e fala assim: meu senhor, por favor, aceita esse presente. A culpa é minha. O meu marido é um insensato, mas eu não vi que o senhor foi lá pedir. E eu poderia ter resolvido, mas ele foi insensato demais. O senhor me desculpa, ele é muito rude. O senhor merece mesmo. Os seus homens nos protegeram. Nós reconhecemos isso. Mas deixa eu te falar uma coisa. O senhor vai ser o futuro rei de Israel. Eu não continuei lendo o texto, mas é isso que ela vai dizer. O senhor vai ser o novo líder de Israel. O senhor vai sujar sua mão por causa do insensato? Faz isso não. Faz isso não. Está aqui, ó. Está aqui esse presente. Por favor, o senhor pode aceitar isso? Davi olha para aquela mulher sensata, quebrantada, e fala: olha, eu ia fazer besteira hoje, hein? Eu ia matar muita gente hoje, porque ele foi insensato para comigo, ele não foi sábio. Ele me ofendeu à toa. Eu só dei o bem e ele me pagou com o mal. Mas por sua causa, nada vai acontecer. A Abigail volta para casa. Quando ela chega em casa, sabe o que Nabal estava fazendo? Uma festa. Comemorando a tosquia das suas ovelhas. Feliz da vida, olha aí, olha quanta lã. A gente vai fazer muito dinheiro, que maravilha. E ele estava bêbado, diz o texto.
Abigail nem fala com ele. No dia seguinte, ela fala: ô, Nabal, você estava bebendo, comemorando. Deixa eu te falar, você ia morrer bêbado. O Davi estava voltando, e porque eu fui ao encontro dele, ele desistiu de tirar a tua vida. Como é que você trata um homem daquela maneira? Como é que você faz isso, Nabal? Ele fica paralisado, assustado, e diz a Bíblia que 10 dias depois, Deus fala: chega para Nabal, e Nabal morre. Abigail fica viúva, os homens de Davi ficam sabendo, Davi manda para ela um pedido de casamento, porque ele ficou encantado com aquela mulher, bonita e sábia. E então ela vem e se casa com Davi. Querido, nesse texto aqui, a gente aprende muito sobre relacionamento. E eu queria que você ficasse atento, porque eu quero ser bem objetivo. Aprenda a se relacionar com as pessoas. Primeiro, vamos entender o que é a falta de sabedoria nos relacionamentos. É falta de sabedoria, ser rude com as pessoas. Ser rude. O versículo 3 diz: e Nabal era um homem rude. Esse negócio de falar com todo mundo com grosseria, falar com todo mundo do jeito que eu penso, que eu sou muito sincero, não, você é grosso. Esse negócio não está com nada, não. Esse negócio não está com nada. Nabal só se preocupava consigo. Ele só olhava para o seu umbigo. Tem cônjuge que, se o outro faz algo que ele não gosta, ele fica de bico 2 semanas, 1 mês. Então, há 3 meses sem se falar, por causa de uma bobeira. Por quê? Porque ficou magoadinho. Ficou magoadinho, então trata com desprezo, de uma forma rude. Deixa eu te falar uma coisa. Tem um ditado que eu gosto muito: bem-aventurados os flexíveis, porque não quebrarão. Quando você é inflexível, você está preparando a sua quebra. Você vai quebrar. Temos que ter um espírito esportivo, bom humor, temos que fazer romantismo do defeito do outro. Ô, amor, você esqueceu de novo esse negócio aqui na pia. Meu amado, um dia você vai me ouvir. É melhor falar assim do que falar: e aí, cachorro? De novo? Não resolve. Não adianta falar com o Nabal. O próprio funcionário falou: eu não fui nem falar com ele, porque não adianta, só sabe, né? Não adianta falar com ele, porque o Nabal, ele é complicado. Segundo lugar, é falta de sabedoria nos relacionamentos, ter dificuldade para ouvir, ainda que diante de uma palavra respeitosa. Dá uma olhada no versículo 5. No versículo 5, o Davi está dizendo: seu Nabal, tudo bem com o senhor? Paz seja contigo, a graça esteja contigo. Muito obrigado pelo privilégio do senhor nos ouvir. Olha o Davi falando com ele, todo educado, todo carinho. Nem assim o filho das trevas escuta o negócio. Nem assim o cabeçudo entende a linguagem. Tem gente que nem você falando com educação, ele consegue te ouvir, ele é o tudólogo, ele sabe de tudo, ele tem a última opinião para tudo, ele tem a última opinião para tudo, ele é que conquista tudo, ele é psicólogo, médico, engenheiro. Agora, então, aqui no Brasil, todo mundo é infectologista, agora todo mundo é médico, agora todo mundo devia ser o dirigente da Organização Mundial de Saúde. Quanta palhaçada! Quanta palhaçada! Gente, falta humildade. Olha o que Davi fala para ele: se o senhor puder, faça alguma coisa pelo teu filho. Davi vai ser o futuro rei. E ele fala para Nabal que ele é um filho. Meu Deus do céu, olha a humildade. O funcionário dele falou: não vou falar nada com ele, não, porque aquilo não escuta ninguém. Quando você começa a ser uma pessoa insensata, ninguém quer te dar mais opinião, porque não adianta. Então as pessoas deixam você se lascar sozinho. E é o que você merece se você não mudar. Se você não quiser mudar, é isso que você merece. Cada um escolhe o futuro que quer. Meus amados, no versículo 19, a mulher sai para resolver com Davi. Não fala com o marido, não. Por quê? Porque ela concorda com o funcionário. Não adianta falar com esse tudólogo, esse Zé Ruela.
O Nabal não ouve ninguém. Uma vez eu estava tentando ajudar uma moça e um rapaz. Eu tinha feito casamento, eu tentando salvar o casamento. E ela, eu não quero mais, eu não quero mais, eu não quero mais, eu não quero mais. Gente, pensa numa arrogância. E o rapaz se humilhando, eu já com vontade de mandar ela para o quinto dos infernos, e o rapaz com humildade. Eu já triste, porque ela tinha traído o rapaz. De uma maneira muito esquisita. E eu virei para ela e falei assim, ó, minha filha, eu vou te falar com sinceridade. Se a Bíblia é verdade, e você está fazendo o que você está fazendo, isso não vai dar certo para você não, hein? Estou te amaldiçoando não. Mas você vai se arrepender. Porque tem aqui o seu marido, não há motivo para o divórcio, se há perdão da parte dele. Ele quer te perdoar, e você faz a droga, e ainda está com essa arrogância? A história comprovou o que eu disse. Esse rapaz restaurou sua vida. Essa moça bate cabeça até hoje. Nunca mais foi amada como foi amada por aquele rapaz. Gente, é duro ver gente que não ouve ninguém. É duro ver gente que acha que sabe tudo. Terceiro lugar, não é sábio nos relacionamentos ignorar a realidade e as consequências das escolhas feitas. Davi já tinha provado que não era um usurpador, protegeu o rebanho de Nabal, sem pegar nada de Nabal, sem tirar nenhum proveito. Ele poderia até não responder na hora o Nabal. Olha, Davi, eu vou pensar sobre o assunto, se eu te mando ou não mando alguma coisa. Mas não, ele já responde sem imaginar como essa resposta ia chegar no coração de Davi e 600 homens de guerra. Você fala o que vem na cabeça e você acha que vai dar tudo certo. Você escolhe as coisas e não pensa nas consequências. Você ignora a realidade. No versículo 30, mostra que Abigail já sabia que Deus separara Davi para ser o rei. Por que que Nabal não sabia? Sabia. Ignorou. Ignorou. Chegou e falou assim, quem é Davi? Quem é Davi? Davi falou assim, vou te mostrar quem eu sou. Você quer saber? Você vai saber agora. Pega a espada aí, galera. Gente, quando você usa do desdenho, você mexe com o pior da pessoa. Numa conversa, use qualquer argumento, mas nunca o desdenho, porque o desdenho faz com que o outro fique ofendido, irado contra você. Não provoca nele reflexão, mas ódio. A gente precisa pensar antes de falar. Uma mulher, toda discussão, ela fala para o marido, vou te mandar embora, assim não dá, vai embora. Desse jeito vai embora. O cara escutou isso 10 anos. 10 anos. Um dia ele foi embora. Aí ela viu que ele foi. Ela não acreditou, porque ela estava tão acostumada a falar, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. 10 anos ouvindo, vai embora. Um dia ele foi. Quando ele foi, ela falou, volta. Ele falou, não volto. Não, não, mas é que eu estava de cabeça quente. Não, você está de cabeça quente há 10 anos. Tem 10 anos que você está de cabeça quente e eu de cabeça fria. Agora a minha que esquentou. Eu acho que ele podia perdoar e voltar, agora que ela entendeu. Eu não sou a favor de divórcio, mas eu entendo o limite que ele chegou. Eu entendo. A gente fala as palhaçadas e depois do que as consequências. O que você está falando dentro de casa aí? O que você está falando para o seu marido? O que você está falando para a sua mulher? De que você chamou seu pai mesmo? O quê? Você falou para quem isso? Para o seu pai? Você é doido. A Bíblia diz, honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem seus dias de vida na terra. Esse prolongamento é tempo e é intensidade de vida. Você quer uma vida miserável e pouco tempo de vida? Você está conseguindo, hein? Que isso, pastor? Vem meio irado. Eu não vim irado, não. Eu vim para ser claro com você. A família está sofrendo. Os relacionamentos estão abatidos. E eu vim trazer uma palavra de esperança. Você pode mudar aqui hoje, tomar uma posição nessa palavra, restaurar um relacionamento com seu amigo, com seu parente, com seu cônjuge, com seu pai, com a sua mãe. Gente, outro é também
muita falta de sabedoria nos relacionamentos. O quê? Falar sem pensar. Nabal. Quem é Davi? Fala para ele que não vou mandar nada. Aí ele fala uma coisa muito, muito ruim. Ele fala, ó, cada servo foge ao seu senhor. Ou seja, aí, Davi está mandando vir pedir alguma coisa para vocês, homens que trabalham com ele. Cada um que supra seus funcionários, meu filho. Davi que se vire com vocês. Isso é problema dele. Ai, gente, falar sem pensar. Provérbios 15, 14. O coração entendido buscará o conhecimento, mas a boca dos tolos se apacentará de estultícia. Estultícia. Sabe o que quer dizer isso? Imbecilidade. Palavras são sementes, querido. Cuidado com as palavras que você semeia, porque quando você menos esperar, você vai colher. Queridos, quinto lugar, é muita falta de prudência no relacionamento, valorizar mais dinheiro do que amigos. O Nabal só olhou o dinheiro. Vou mandar nada não, o dinheiro é meu, as ovelhas são minhas, não vou mandar nada. Ele só esqueceu de um detalhe, o Davi ia ser o rei de Israel. Ele tinha a chance de ser amigo do rei, quem sabe ter negócios com o rei, quem sabe operar alguma coisa ali e o rei até ajudá-lo de alguma maneira. Olha só, jogou fora um relacionamento, uma possibilidade com o futuro rei de Israel, por causa de dinheiro. O dinheiro é mais importante que a amizade. Se você confia no dinheiro, uma hora ele pode faltar. Se você confia na saúde, uma hora ela pode faltar. Se você confia no seu trabalho, uma hora você pode ser demitido ou a empresa fechar. Mas se você tem amigos verdadeiros, independente do momento que você passe, vai ter alguém do teu lado. Mas em sexto lugar, é também muita falta de sabedoria nos relacionamentos, não ter humildade para admitir os erros. Tem sempre gente que quer explicar tudo, o tempo inteiro explicando. Ah, não, mas foi por causa disso, foi por causa daquilo. Quantas vezes nós queremos dar uma explicação? No verso 37 diz, de manhã, quando Nabal estava sóbrio, sua mulher lhe contou tudo. Ele sofreu um ataque e ficou paralisado como uma pedra. Ele ficou assustado quando ele soube que ele quase morreu no dia anterior. Mas o cara não teve humildade para falar, poxa, errei. Vou lá no Davi pessoalmente pedir perdão. Não. Ficou paralisado e ficou por isso mesmo. Você ouve uma verdade, fica paralisado. Você ouve uma verdade, peça perdão. Mas também é muita falta de sabedoria ser ingrato. No versículo 21... diz que Nabal não falou nenhum muito obrigado. Quem foi falar isso foi Abigail. Ele não falou nem assim, olha, Davi, não vou mandar nada não, mas assim, muito obrigado. Eu não vou mandar porque eu acho que eu não tenho que mandar, mas assim, muito obrigado porque vocês nos protegeram. Se vocês nos protegeram, obrigado. Nem um muito obrigado o miserável mandou. Gente, assim fica difícil. Quantos filhos que são ingratos? Teu pai se mata para te dar o que ele não teve. Quantas mulheres são ingratas? Só vê defeito do marido. Quantos maridos que são ingratos? Só vê defeito da mulher. Quantos homens que são ingratos? Fizeram sexo com essa mulher quando ela era novinha, bonitinha. Engravidaram essa mulher 3, 4 vezes. Ela está lá com os filhos, tudo. O corpo dela mudou porque foi os filhos que foi gerado pelos dois. Aí ele começa a ganhar um dinheiro. Agora que ele está com dinheiro, ele fala assim, eu quero que ela, com 50, tenha o corpinho que ela tinha quando ela tinha 20. Você tem, miserável? Você vai me desculpar, né? Ué, pastor, não, só assim que você entende. Ei, você é o mesmo? Você não é, rapaz. Você vai querer que ela seja igual? A gente tem que aprender a amar a mulher que a gente tem na fase que ela está, com a celulite que ela chegou. É, ué, com os pés de galinha, com as entradas de cabelo que a gente adquire, com as capas de prosperidade que a gente vai adquirindo, faz parte. Agora não, eu quero ela que é perfeita,
Perfeito é o teu amor, não é o corpo da mulher. Já tem uns caras aqui atrás gritando. Pelo amor de Deus! Quando é que a gente vai acordar para a realidade? Agora, sabe quais são as consequências dessa falta de entendimento nos relacionamentos? Primeiro, o ódio ou o desprezo vão te encontrar. O Davi falou no versículo 13, pega as armas, vai ter sangue. Você age de forma impensada e você pensa que só alguém vai ficar chateadinho contigo? Não. Uma morte pode acontecer. Morte de um casamento, morte de uma empresa, morte de uma sociedade, morte de uma amizade de alguém que te amava pra caramba, alguém que sempre esteve do teu lado, mas você matou a amizade. O ódio vai te encontrar. O Davi queria destruir. Olha o servo dele falou, eu vou morrer por causa desse filho de Belial. O servo falando, ele faz a droga e eu vou morrer por causa dele. Dona Abigail, faça alguma coisa. Eu já vi gente pacata, que chega uma hora que não aguenta. Eu me lembro de um cara, que a gente jogava futebol, o cara pacato, não gritava com ninguém, não falava nada e tudo. E todo mundo gritava com ele e tal, ele deixava. Um dia, o cara perdeu a linha, meu amigo. Um dia, o cara foi e falou um negócio com ele, e ele partiu para cima do cara, eu nunca vi aquilo. O cara que agrediu ele com palavras, tomou um susto, meu amigo. Não teve ação, tomou foi um tapa na orelha, porque não tinha nem reação, porque não sabia que aquela pessoa estava chegando no seu limite. Segundo lugar, quando você é insensato nos seus relacionamentos, sua família paga o preço. Sua família, seus pais, seus filhos, sua mulher, seu marido. Ia morrer todos os componentes do sexo masculino, até as crianças iam morrer naquele dia por causa de Nabal. Tua família passa dificuldade financeira, passa dificuldade de tudo quanto é jeito, por quê? Porque você fez besteira? É justo? Porque você é nervosinho? Porque você pediu suas contas, ficou nervosinho no trabalho? Peço as minhas contas! E a tua família agora fica sem arroz com feijão. É justo? Você vai mudar ou não vai? Terceiro lugar, sabe o que acontece quando você é insensato? Acabará a confiança nessa pessoa, ainda que bem sucedida. O Nabal para os negócios era fera, sabia ganhar dinheiro, talvez seja você. Você é bom para ganhar dinheiro, isso subiu sua cabeça, mas você para relacionamento você é péssimo. E tem gente que trabalha contigo só porque tem interesse, mas o primeiro dia que tiver uma oportunidade para ir para outro lugar, vai embora, porque não te aguenta mais. E se puder te roubar, vai te roubar, porque não te aguenta mais. Está errado, mas não te aguenta mais. Você precisa mudar. Ser bom de negócio não te dá direito de ser ruim de relacionamento. Em quarto lugar, sabe o que vai acontecer? As pessoas concluirão que investir em você é um desperdício. É isso mesmo. Abigail, como mulher sábia, disse, não vou nem falar com ele, eu vou lá falar com Davi, não vou nem falar com ele. Por que eu não vou falar? Porque não adianta. As pessoas desistem de você, ninguém argumenta mais com você, porque não vale a pena, você é insensato. Pastor, e o que é sábio no relacionamento? Vou ter que correr aqui agora. É sábio no relacionamento? A postura de Abigail. Primeiro, preparar o ambiente para uma conversa difícil. Versículo 19, diz que Abigail chegou com um monte de presente, uva passa, figo, comida, carne, um presente para o senhor, um banquete para o senhor. E diz a Bíblia que ela fala isso com toda humildade para ele. Olha, é para o senhor, recebe o presente, por favor. Ela prepara o ambiente. Tem muita gente que quer discutir as coisas quando está com fome. Complicado. Com fome é complicado. Gente com fome de sexo e você quer discutir a relação? Seu marido na pindaíba, sua mulher na pindaíba se sentindo rejeitada e você quer discutir a relação. Não, vamos falar. Falar, primeiro supra a carência. Quem está com fome não conversa direito. Fome de dinheiro, fome de comida, fome de sexo, fome de carinho. Prepara o ambiente. Bota um perfume legal.
prepara a casa, bota a flor, prepara a comida mais gostosa, traz um presente para ela, prepara o ambiente, vai valer a pena. Segundo lugar, é sábio nos relacionamentos, entender que o sábio não tem dificuldade de se humilhar. Abigail se prostra aos pés de Davi. E é legal, porque ela é tão humilde, que quando Davi, depois que Nabal morre, convida Abigail para ser mulher dele, ela fala, sabe o que, no versículo 41? Ela diz assim: estou pronta a lavar os pés dos seus funcionários, dos seus homens, dos seus empregados. Ela foi chamada para ser mulher de Davi. Ela fala: estou aqui, eu aceito o seu pedido de casamento e conte comigo para lavar os pés daqueles que trabalham com você, se preciso for. Pelo amor de Deus. Eita, mulher de verdade. E o texto ainda diz que é bonita, hein? Mulher se cuidava, bonita e ainda sábia. Meu Deus do céu. É o que Deus quer fazer na tua vida hoje. É o que Deus quer planejar com você hoje. Hoje é dia de mudança. Queridos, em terceiro lugar, é sábio nos relacionamentos evitar dialogar com pessoas que alimentam a sua insensatez, mas buscar o conselho dos sábios. Ela não falou nada com Nabal, porque era um insensato, mas ela ouviu o conselho sábio do funcionário, que disse: vai no Davi, senão vai dar problema. Um dia eu vi uma mulher, eu soube de uma mulher, amiga, conhecida minha, ela ficou botando pilha no marido: olha lá, o fulano, aquele cara ali, e pá, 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 pá. O marido foi lá tirar satisfação do negócio lá, o marido tomou uma surra, porque a mulher ficou botando pilha no marido para enfrentar um outro cara lá numa situação besta. Aí o cara, agora o marido volta para casa humilhado e com a cara quebrada. Cuidado para não ouvir gente insensata. Em quarto e último lugar, é sábio no relacionamento procurar orientação divina para determinar as soluções. Aqui eu quero ler, no versículo 26, nós vemos assim: agora, meu Senhor, juro pelo nome do Senhor e por tua vida, que foi o Senhor que te impediu de derramar sangue e de te vingares com tuas próprias mãos, que teus inimigos e todos os que pretendem fazer o mal sejam castigados como Nabal, e que este presente que essa tua serva trouxe ao meu Senhor seja dado aos homens que te seguem. Esquece, eu te suplico, a ofensa de tua serva, pois o Senhor certamente fará um reino duradouro para ti, que travas os combates do Senhor, e em toda a tua vida nenhuma culpa se ache em ti. Abigail vira para Davi e fala: Davi, bota Deus nesse assunto. Você está com raiva, não vai pela raiva não, vai pelo Senhor. Ele te levantou, Ele quer te usar, Davi. Ele tem um reino para você. Vai sujar a mão com um idiota à toa? Vai sujar a mão com um imbecil à toa, Davi? Davi, você é maior que isso, Davi? Davi, pega a tua mão e reina. Faz uma obra grandiosa, Davi. Deus quer te levar para algo maior. Ela faz Davi refletir sobre Deus na vida dele, na hora que o ódio tomou o seu coração. Quero terminar então dizendo para você, hoje aqui, Deus está querendo curar seus relacionamentos. Relacionamentos em casa, no trabalho, na vizinhança, onde quer que seja. Mas para Deus fazer isso, Ele precisa que você abra o seu coração. Ele precisa que você entenda que só vai haver mudança se esse princípio aqui for o mais importante. Deus na sua vida, amor a Deus, fé em Deus, caminhada com Deus, relacionamento com Deus. Você não quer hoje começar uma nova história com Deus? Você não quer começar um novo tempo com Deus hoje? Eu queria que você tomasse uma decisão comigo. Eu queria que você agora fizesse uma oração dizendo: eu quero Jesus como Senhor da minha vida, e eu quero meus relacionamentos pautados na vontade do Senhor Jesus. Você quer orar comigo agora? Vamos orar? Diga: Senhor, eu me arrependo dos meus pecados e eu peço que Jesus reine na minha vida, pois é no nome de Jesus que eu oro. Amém e amém. Se você fez essa oração dizendo que quer que Jesus reine na sua vida,
e você ainda não tinha feito essa decisão sinceramente, eu quero dizer que hoje começou um novo tempo na sua vida. Por isso eu queria que você fosse agora, aí no seu YouTube, aí no chat, e você escrevesse: eu recebo Jesus. Se você está recebendo Jesus como Senhor da sua vida, se você fez essa oração sinceramente, vai no chat e diga: eu recebo Jesus. Alguém pega meu celular ali? Eu deixei na mesinha. Isso, obrigado. Eu queria que você agora, eu quero ver quem é a primeira pessoa que vai dizer: eu recebo Jesus. Porque Jesus quer mudar tudo na sua vida, quer mudar seus relacionamentos, Ele quer mudar sua história. Mas, querido, se você não tomar uma decisão, não vai. Você tem que dizer: eu recebo Jesus. Quem são as primeiras pessoas que vão dizer assim: eu recebo Jesus, eu recebo Jesus? Eu estou aqui olhando agora no chat aqui para ver quem está recebendo Jesus como Senhor e Salvador. Vamos lá, deixa eu ver aqui quem é a primeira pessoa. Olha a Cassiane Costa. Parabéns, Cassiane. Deus faça na tua vida coisa grandiosa. Olha a Patrícia Murim, Deus te abençoe. Olha o Jonas Dias, valeu. Márcia Lopes, começa um novo tempo. Eu recebo Jesus, olha que coisa linda. O coreógrafo Rafael, olha a Ananda dizendo: eu recebo Jesus. A Amanda Mesa Vila, olha o Kevin Adejardo, olha o Marcos Lira, olha o Henrique Souza, meu Deus, olha aí, ó. Olha aí, ó, Lilian. Meu Deus, olha quanta gente. Agora disparou o negócio aqui. Quanta gente dizendo: eu recebo Jesus. Você já escreveu aqui? Escreve aqui agora, no YouTube. Escreve aqui para mim. Tá vendo aqui? Vamos fazer o seguinte. Eu aqui, no YouTube, não vou conseguir pegar todos os seus dados. Mas eu tenho aqui embaixo um número de WhatsApp. Faz o seguinte, todo mundo está escrevendo eu recebo Jesus aqui no chat, faz um favor para mim, vai agora aqui no WhatsApp e diz assim: eu recebi, eu recebi, eu recebi, eu recebi, eu recebi Jesus, eu recebi Jesus. Porque nesse WhatsApp eu consigo mandar um material para você, orar por você a semana inteira e te dar um apoio. Eu preciso fazer isso. Já tem uma equipe aqui que está com o nosso WhatsApp, e eu queria saber quem é a primeira pessoa que vai escrever eu recebi Jesus. Vai lá no WhatsApp. Enquanto a gente ouve uma canção, você vai escrevendo no WhatsApp: eu recebi Jesus, eu recebi. Nós queremos te apoiar. Hoje Deus inaugura um novo tempo nas hoje. Você já mandou um zap aí para esse número que está aqui embaixo da tela? Manda agora um zap dizendo: eu recebi Jesus, eu recebi Jesus. Nós queremos orar por você. Nós queremos mandar para você uma comunicação. Nós queremos te apoiar espiritualmente. Mandar alguns materiais muito importantes para você. Então, se você ainda não escreveu eu recebi Jesus nesse WhatsApp aqui, precisa ir no QR Code não, pode ir direto no WhatsApp. Vai nesse número aí, ó, digita esse número e puf, manda aí eu recebi Jesus. Tá certo? Nós temos muitas pessoas aqui começando uma nova vida com Jesus, mas eu queria ter os seus dados aqui, ó, Ana Lúcia Santana, por exemplo. Eu queria ter seus dados aqui, Ana Lúcia. Eu queria aqui, ó, Eunice Oliveira. Queria ter seus dados aqui, Ana Lúcia Santana, Aline Ribeiro, Lilian Torres. Não, a Lilian foi 25 anos atrás, maravilha. Então, tem aqui a Bela Santos. Então, gente, vai agora no WhatsApp e escreve: eu recebi Jesus. Eu queria orar pela sua vida, você que está começando uma nova etapa com Deus hoje. Você vai nesse WhatsApp, você manda o seu recado e nós vamos te ajudar. Seus relacionamentos serão transformados, sua vida será transformada. E quando a gente muda os relacionamentos, a gente muda o resultado. Mudou o relacionamento em casa, o resultado da família é melhor. Melhorou o relacionamento no trabalho, a arrecadação é melhor. Melhorou o relacionamento com os amigos, você tem mais apoio, mais amizade, é assim. Não tem jeito, relacionamento é vital. Vamos orar? Santo Deus, muito obrigado por mais um culto tão especial. Muito obrigado por cada pessoa que colaborou conosco através dos seus dízimos e ofertas. Muito obrigado por cada pessoa que estava orando
e clamando conosco para que esse culto fosse abençoado. Obrigado por cada um que pegou o link do culto e mandou para amigos para que participassem conosco do culto. Muito obrigado. Recompensa essa atitude evangelística deles. E agora, em especial, te peço a tua bênção e a tua salvação sobre cada pessoa que está escrevendo nesse WhatsApp. Eu recebi Jesus. Eu recebi Jesus. Que eles sejam dominados pelo teu Espírito. Que eles sejam, ó Deus, totalmente engajados pelo teu Espírito num projeto de sucesso. Supre suas vidas, restaura seus relacionamentos, restaura suas personalidades, suas formas de viver. Em nome de Jesus, escreve o nome deles no livro da salvação. Em nome de Jesus, amém. Muito obrigado pela sua presença em mais um culto. Hoje nós temos culto ainda às 17, 19 e 21 horas. E às 15 horas, o culto Kids. Fique conosco, faça sua inscrição na Atitude Brasil Conference, que vai ser online. Recomeços, recomeço em tudo na vida. Eu estou com você. Ouça mais um pouco dessa canção. E se não inscreveu ainda no WhatsApp, escreve agora. Se ainda não contribuiu, tem o QR Code aqui também para você contribuir. Tá chegando aí? Tá chegando aí os WhatsApp? Glória a Deus. Vamos lá, WhatsApp, vamos mandar. Eu recebi Jesus. Nós queremos saber. O pessoal está vibrando ali. Tamo junto.